oportunidade. É assim que crianças e adolescentes de regiões carentes do Distrito Federal são chamados a participar de práticas esportivas. A busca de talentos é uma consequência do projeto Forças do Esporte, que oferece atendimento médico e odontológico, transporte e alimentação. O Varjão é um bairro da periferia de Brasília que começou quando pessoas que não tinham onde morar ocuparam o lugar. O bairro já recebeu várias melhorias, como ruas iluminadas e linhas de ônibus, por exemplo. Mas existem áreas em que as ruas não têm asfalto, as casas são construções precárias de madeira e a luz elétrica vem de ligações irregulares. A população que vive aqui depende do Estado para quase tudo. E foi aqui que o projeto Forças no Esporte encontrou o Joseias, uma promessa para o atletismo nacional. Joseias, o que é que significa esse projeto para você? Significa tudo. É que esse projeto que mudou minha vida completamente, a minha rotina dia a dia e tudo. Outros jovens do mesmo bairro também foram encaminhados ao projeto pelo Centro de Assistência Social do lugar. 3 vezes por semana, eles pegam um ônibus da Marinha e vão para o grupamento dos fuzileiros navais. Aqui no grupamento dos fuzileiros navais de Brasília, os meninos e meninas do Forças no Esporte têm à disposição toda esta área às margens do Lago Paranoá, onde eles participam das oficinas de vela. Na piscina, muitos dão as primeiras braçadas da vida. Nas quadras poliesportivas, eles praticam basquete, futebol de salão e os menores de 9 anos fazem recreação. Tem ainda uma pista de atletismo e um campo de futebol. Além da prática esportiva, os alunos recebem noções de civismo. Se o Senhor essa igualdade, conseguimos conquistar com braços fortes. E também de disciplina. Mas um certo dia, Raimundo apaixonou-se. Mas a parte mais importante para muitos deles é a hora da refeição. Em fila, eles entram no refeitório, pegam o prato e os talheres e se servem quantas vezes quiserem. O almoço é garantido por recursos que o Ministério do Desenvolvimento Social repassou para o Ministério da Defesa. Foram 4 milhões de reais para dar refeições 3 vezes por semana a 15 mil estudantes que fazem parte do programa Forças no Esporte em todo o país. Tem arroz, feijão, uma carne e salada. Tem ainda um refresco e depois uma sobremesa. Uma alimentação que recarrega as baterias dos pequenos atletas, da força, velocidade e resistência, que para muitos desses meninos e meninas é a única refeição do dia. É o caso do Leonardo, que entrou para o projeto 5 anos atrás. É bom para o futuro, que a gente já aprende outras coisas, tem competição. E é bom para a gente, aí vai, cada pessoa vai trazendo outra pessoa, e isso que é bom. Alimentação, instrução e as atividades recreativas oferecidas pelo programa Forças no Esporte são complementos importantes para a prática esportiva. É assim que Joseias, o garoto do bairro pobre de Brasília, pode chegar muito, muito longe. Mês passado ele fez um teste junto com os fuzileiros navais, um teste de 12 minutos, e ele ganhou de todos os militares nossos, adultos do grupamento, muito bem preparados. Eu posso falar que ele é uma promessa para o Brasil, não a nível de Distrito Federal, mas para o Brasil. E é assim que os fuzileiros navais querem que esses garotos levem o nome e a bandeira do Brasil para o pódio. O projeto é extremamente importante para essas crianças, exatamente por eles conseguirem estar fora dessa situação de risco, por não estarem em casa sem fazer nada.